por gentileza. Só para vocês entenderem, aqueles que não entendem, quando se trata de tiro, as luvas são colocadas em cima do ringue para historiar se realmente confere na cura que foi dado no pescar as mãos, e o pessoal vê que não tem nada nas luvas. Sempre o título, eles são honrados. Pessoal, eu vou pedir um minuto de silêncio. O meu sogro faleceu ontem, era para mim estar. Meu sogro e meu primo de primeiro grau. Sou casado com a prima de segundo grau. Eu deveria estar em Salvador, Bahia. E compromisso aqui, eu não pude adiar. Estou aqui, eu pedi um minuto de silêncio. Quando os senhores quiserem. Yeah.
dois lutadores. Juízes: Oswaldo Zuanella, Valmir Giori, Haroldo, cronometrista Antônio Bernardo, árbitro Jorge Bueno, categoria super leve. Thank you.
segundos fora. Aqui.
o oficial. Aos 2 minutos e 50 do oitavo round. Vitória por nocaute técnico. Felipe dos Anjos. Yeah! Obrigado.